Ele está de volta, grande Chico. Mais uma vez, estamos aqui de volta. É isso aí. Você conseguiu, assim, várias adesões aí nos nossos vídeos, né? Nossa, cara, se vocês soubessem, ele tinha um número X de visualizações que a gente posta padrão na internet. Né? Deu 3 vezes mais o último. Que tá coisa vendo? Boa. Que isso é sinal, a gente tem que continuar, né? E você também, pelas ruas, tá lutando. Nossa, pelas ruas, é engraçado, as pessoas passam perto de mim. Pode falar comigo, pode me chamar, eu sou feio, mas não mordo. Hoje passou um casal perto de mim, e eu, na minha, pensando onde eu ia fazer o que, escutei o cara falando assim. Aí quando eu percebi, já tinha um passado. Ele falou assim, toca Michael Jackson pra nós lá. Então, tá bom, né? E eu tenho pedidos. A Regina, nossa amiga do MSS, a Regina pediu também uma música, eu tô pesquisando pra ela. Tem mais outro pedido feito pra mim, tá anotadinho ali. Semana que vem tem mais. Semana que vem não. Quando eu voltar... Você não sabe onde eu vou aí voltar. Aí que tá, esse menino tá que tá, meu Deus do céu. Quando eu voltar, eu tô saindo agora, amanhã, nós estamos gravando hoje aqui, amanhã eu tô saindo. Nós estamos gravando hoje, segunda-feira, muito adiantados. Segunda-feira que eu tenho que viajar amanhã, eu tenho que ir pra São Paulo, pegar um avião e vou pra Boston. Eu vou pra pé de Boston fotografar um batizado. Olha que bacana. Tá certo que eu sempre falei. A pessoa brinca comigo, você vai fotografar na China, vai fotografar, vou onde você quiser, é só pagar, o preço é o mesmo de Bauru, não cobro nada demais. Ai, que é bosta, só... eu vou ficar aqui. Então, eu prometo a vocês que vou fazer aquele olho mágico, aquele outro quadro que eu faço, olho mágico. Lá, né? É. Isso mesmo. Mostrando as curiosidades, aquilo que o povão, é o olhar nosso, o olhar bauruense lá fora. Exatamente. Mas... Então na volta vai ter novidade aí pra vocês. Legal, legal. E hoje vamos começar mostrando mais uma daquelas transformações dos cantores famosos, seus sucessos famosos. Eles na época lá que gravaram. O antes e depois. O antes e depois. Gravando por volta aí dos 25, 30 anos, depois, 30 anos depois, aquilo que sobrou deles. Principalmente os meninos, porque as meninas ainda ficam bonitão. Uma música até melhor, né? É, tem uma melhor. Então, vamos ver então, vamos começar. Música na caixa, vamos lá! People writing songs that voices never share, and no one dare disturb the sound of silence. People writing songs that voices never share, and no one dare disturb the sound of silence. Before my eyes, a curiosity.
Não, olha. Rapaz. Tem olha. Apareceu um casal cantando. O cara ficou carequinho. Carequinho. Cabelão que ele tinha. E tem a técnica, né? Dos caras que já não aguentam mais cantar o que cantava 30 anos atrás, né? O Bon Jovi. O Bon Jovi é uma 17 Camargo. Né? Na hora de dar aquele agudo, ele... Você! Dá pro gol. Eu não canto, ela só me achou pouco. Não aguenta mais. Não tem uma potência. É muito engraçado, meu. Puxa vida. É o que eu falo, os homens envelhecem, engordam e ficam careca. Vira uns guaruzão. A mulherada fica bonita. Fica, mas tem uns que ficam até melhor do que é. Verdade, as meninas interessantes. Você quer ver como as mulheres ficam bonitas? Anuncia a próxima. Vamos ver! Agora sim. Vamos àquela famosa transformação de 17 aos 71 anos da nossa musa, aquela que o Toninho do Meridota quis. Alô, Toninho. Axé, vamos ver a Axé. Axé. Cristina Bass Pimentel, a sua ídala, vai cantar agora. Vamos lá. Ladies and gentlemen, in a word, share. Wasting my time. Love can build a bridge. I don't need your sympathy. There's nothing you can say or do for me. Só o Botox que ela põe na boca que ficou um meu bom corpo. Boca de quatro? Mas o resto, uma beleza. 72 anos. 72 anos. Verdade. E continua nos palcos aí. E com aquelas roupas miudinhas. Pois sensuais, é. Transparentes. Pois é, cara. Ela é dureza naquela. Rapaz, já falei, a primeira fila. Só Chicos. Agora o pessoal que não sabe por quê. Eu vou contar a historinha. Não sei se ela faz isso ainda, mas ela costumava escolher um cara na primeira fila e ó, meu quarto, depois do show. Mandava o segurança dela buscar o produtor, porque era aquele lá. Aliás, aqui no Brasil já vi cantor também, sertanejo, que eu acompanhava, fazia fotografia dele por aí. O ônibus entrando na cidade, assim, as meninas e tal, dali a pouco ele fala assim. Aquela, manda buscar. Oh, meu Deus, é assim? Que coisa maravilhosa. Maravilha. Mas então é isso, gente. Por hoje é só. Continue mandando sugestões, que eu já tenho três aí na gaveta para pesquisar. Mandaram pra gente. E é só curtir. Para mandar sugestão, você pode mandar pelo Facebook do programa Nota 10, pelo Facebook do Chico Coffin. Chico escreve com X, viu?
O XZK, Chico Cofani. Tem Instagram? Aí pelo meu, pelo Instagram. Tem o canal do YouTube, depois vocês podem ver à vontade, tanto no Facebook do Nota 10, como no meu canal do YouTube. Você fica para lá, sempre. É só recordar e tem assistir um monte. Devagarinho. O crescimento dos últimos 3, 4 programas aí foi fabuloso. É. Foi esse lance do antes e depois aí que todo mundo curte. É. Muito legal, muito legal. Tá certo? Valeu, Chicão, boa viagem, viu? Obrigado, que obrigado. Boston, vou ficar aqui em Bauru, ele vai para Boston. Vamos passar em Chicago primeiro, que é com a conexão. Aí, por sua conta. Outra vez foi assim. Não, obrigado. Valeu.